Oi galera, meu nome é João Varela e eu vou mostrar pra vocês a nossa fogueira de São João, gente. Eu tô aqui e minha mãe tá aqui, ó. Oi mãe! A nossa fogueirinha, gente. Foi de última hora que nós teve que ir atrás da linha ainda. Minha mãe nem conseguiu pegar comprar o milho dela, né mãe? Nem tinha. Aí gente, o Hélio tá ali, o Caio tá aqui. E a fogueirinha tá aqui, gente, ó. Foi difícil acender. Foi muito difícil, hein? Ah, agora tá quentinho. Quando eu cheguei aí foi tudo fácil. É, gente, que a minha mãe tinha deixado arrumada ali e eu não vi. Aí nós tava acendendo essa outra parte aqui da fogueirinha. Bom, gente, o vídeo hoje foi mostrando essa fogueirinha aqui, gente. O Gustavo acabou de chegar aqui, ó. Tá aqui. Cadê? Acabou de correr. Daqui a pouco ele chega aqui. Aí, gente, o Gustavo acabou de chegar aqui. Oi, Gustavo, de boa? Yeah. Aí, gente, ele tá aí. Não, mas esquentou rápido aqui. Pois é, né? Mas a fogueirinha tá bonita, né? Caramba, deu uma subidinha bem bonitinha agora. Meu pai tá lá dentro, meu irmão tá lá dentro. Minha mãe também acabou de entrar. Vou lá, gente. Aí, gente, meu irmão tá aí. E aí, Miguel? Aí, meu irmão. E, gente, a canjica tá... Aí, gente, ó. A canjica tá pronta. Minha mãe acabou de terminar a canjica. Ainda tá saindo a fumacinha, ó. Deve tá bom, né, pai? Ainda vou comer. Com certeza. Olha a fumacinha. Deu água na boca agora. Dá pra ver a fumaça? Dá. A fumacinha tá subindo bem aqui. Caramba, agora vai acender a fogueira. A fogueira já tá acesa. Tá bonitinha a fogueira. Legal, muito massa. Bom, gente, o vídeo foi mostrando aqui a canjica que minha mãe fez, gente. É isso aí, gente. Se inscreve no canal, dá like. Não, Varela.